Devolva todas as minhas roupas. Que tá no seu guarda-roupa, que é melhor. Que agora você só tem esse macacão. Eu tô achando a dona da cocada preta. Sabe o que é isso? Sucesso. Eita, pai. Vai passar com podre? Não devolva minhas roupas, não. Sua história. Vai passar com podre? O podre. E o som que eu ganhei, antes de eu ver na caixa, tá no seu guarda-roupa. Pode pegar ele, que é meu, é na minha... Mas é dela, ela tem que guardar nas coisas dela, é dela. Pode pegar, deixa lá não. Deixa lá não, pode pegar. Vai que seu macho venda lá na vila por R$2. Nada, viu, velho? Você achando? É, eu sei quando você tá feliz. Deixa a máscara que ela bota. E as suas roupas? Vai pegar não no guarda-roupa dela? Ela vai me devolver. Vim pro meu quarto pra poder falar com vocês melhor. Tô com ele, viu? Tô com o link do homem, viu? Bota essa coisa não, parece um fundo de caçola. Ah, por que 2 cartões? Não é porque é 2 cartões. O seu internet... E agora é com vocês. Tá com raiva, ela tá retada. Eita, pra mãe Cássia. Menina, arrasou, botou mais 2 taças novas aqui. E mais 3 enfeitinhos. Achei pouco enfeite, achei pouco, dá falta mais. Eita, olha. O gato da Catiúcia não quebrou, as 2, ela botou mais 2 lindas. Ei, Catiúcia! É o quê? Ei, é o quê? Me esqueça, é? Que é esse relógio aqui? Me esqueça, Catiúcia! Ai! E as 2 tá assim. As coisas, umas enfeites feitos no crampo. Mas você não me dá nenhum. Você me deu algum quando? Quando foi que você me deu? Minha gente, a mãe de vocês também é assim, a louca dos enfeites. Oi. É assim, minha gente, oi. E botou uma coruja ali no chão, e é aqui, e é ali, oi. Alguém, alguma coisa aqui dentro de casa. Que não bota nem R$1 de pão. Cu podre. E ainda botou a legenda assim, segura esses casais. Você me dá alguma coisa? Diga, você me dá alguma coisa que tenha baleada, diga. Você me dá alguma coisa que tenha baleada? Me dá? Você não... Eita, mãe! Ei, bote lá! Só tem esse lá! Vai levar pra onde? Ai, meu Deus do céu! Olha o enfeite que ela botou aqui, Cassinha! Olha! Cassinha! Ai! Eu pensei que você ia levar pra cachaça. Só tem esses aqui. Cu podre. Nojenta. Não bagunça minha coisa, não. Deixa aqui. Catenga baleada, diga. Tinha a catenga baleada da peste. Vai na do Maxwell, vai na... Ela vai na sua onda. Ela na sua onda. Eu não tô dizendo nada não, menina. Não, não, você. Eu não tô mandando nela dizer nada. Eu tô, minha gente. Eu não tô não, menina. Eu não quero ver inferno não. Não quero ver coisa não. Vai na onda do Maxwell. Não, eu não tô não. Ah, se eu tô indo mandando ela dizer nada, eu não tô não mandando, né, Cassinha? Eu não vou não. Diga bem assim, eu vou na onda de ninguém. Sim, a peste, diga. Eu vou muito na onda de ninguém, sim, a peste. Vou. Catenga baleada. Tome calmante você, que eu sei qual é o seu calmante. Catenga baleada. Diga. Catenga baleada. Ai, eu não quero ver. Olha, eu não quero ver inferno não. Eu só tô aqui só lhe defendendo pro Cassinha, né? É. Ainda dizer. Ui, chega, chorei agora. Direito? Alô da peia. Tomar outro banho. Aí calcada onde ela viu?
Tô mesmo. Mulher, não se meta não, deixa ela quieta. Deixa ela quieta. Você mesmo... Porque ela fica encrencando comigo. Depois eu ela vou vai ficar dizer que caladinha. depois ela vai dizer Eu sou mãe dela, não ela. Ela tá cá perto. Deixa de palhaçada, Catenga. Você deu É pra enfeite. Eita, eu gostei agora. Amei. Eu gostei, assim, olha. Eita, filha da gota. Agora pra completar, eu gostei. Ficou bonito agora os enfeites, Cassinha. Eu adorei. Amei. Pra completar, olha. Amei. Pode pra lascar com ela. Vá, Caiuri. Manda ela botar lá. Só vai sair quando botar. Boa, irmã. Feche. Ela não quer a casa enfeitada. Não, ela quer a casa enfeitada, mas não é com isso não. Pode tirar, tirem. Bora. Tire. Menina, pé! Eu não tô falando nada, não. Eu não tô falando nada. Bote lá as coisas. Ai, velha, é minha sogra, fica mandando, olha aqui mandar. Além de mangar, tá ficando... Chegou as visitas, ela tá contando a história, olha. Já vai. Gostei. Já vai. Ela deu um cheiro nela, já vai. Dá um beijo. Eita, selinho, é? O meu também. É falsa. Ela é falsa, caiu. Amém. Deus lhe proteja. Deus lhe proteja, amém. Olha. Vou botar pra cozinhar daqui a pouco quando chegar. Levou o preservativo? Não, eu gosto de guardar ela no outro. Quer vergonha não, safada. Tá com o seu lugar. É, que vem pensar. É a moça, você, Caiuri. Vai com o podre, diga. Vai com o podre. Deus acompanhe com o podre. Diga tchau, Catenga baleada. Catenga. Ele tá me cuspindo, sou eu. Tchau, Catenga baleada. Diga. Catenga baleada. Bora. Eita, cabaré do Kiko nessa casa! Eita, menina, arrasou! Achou na onde essa, hein? Eu que ganhei com o cara. Dia das Mães, ele me deu ontem. Do bofinho? Eita, cadê? Não sabe nem a letra. Era o quê? Saía do Lonfriz e ia ralar fivela lá na musical. E a sarra era mais os caras? Eu não. Nesse tempo Eu era aqui. gostosa, hoje não vale uma pipoca. Vale se você continua gostosa. Para de estar se colocando pra baixo que você continua gostosa se você é gostosa do jeito que você é. De touca em casa, com esse vestidinho, com esse Vestido sem sutiã, Sim, sem sem calcinha. calcinha. Você é gostosa do jeito que você é, poxa. Eu sei. Tem que se botar lá em cima. Você mesmo tem que se botar lá em cima. Diga, eu sou gostosa. Eu sou mais do que gostosa. Bata no peito. Eu é Com só- força. Sou é boa, gostosa é minha mãe que fez eu. Isso, bata-se com força. Ai, vai estourar meu peito. Diga, eu sou gostosa. Eu sou gostosa. Bonita. Bonita e gostosa. Maravilhosa. Deseja. Fofinha, desejada Isso. pelos caras da nação. Eita, pra Jesus. Bata no peito de novo com força. Ah, vai estourar meus peitos. Tá bom. Tem que se amar, porra. Pronto, doidou agora. Falei o meu grande amor. Agora por onde eu Colocou uma que ela sabe a letra, ó. Pra cantar, pra debochar. Hoje eu vi aquela menina em sua cadeira.